Queridos amigos, estamos aqui com mais um caminhão carregado de livros e, claro, para a honra e glória de Deus, O Grande Conflito. Agora com uma pequena novidade, uma capa nova, uma capa que eu creio que está refletindo bem o conteúdo do livro, especialmente diante de tudo que tem acontecido no cenário mundial nesses últimos dias. Já desde o início deste vídeo, eu gostaria de deixar frisado aqui que este livro foi publicado pelos esforços e apoio da Floractive, Departamento Evangelístico da Floractive. Eles que fizeram essa publicação de 10 mil unidades do Grande Conflito. Então agora, há um mês e pouco atrás, nós publicamos 15 mil unidades do Grande Conflito e agora estamos recebendo mais 10 mil unidades desse maravilhoso livro. Então se você quer ter um livro com uma capa diferente, entre em contato com a gente. Esse livro, nós sabemos que é de valor inestimável, pois muitas pessoas que entram em contato conosco têm tido a sua vida transformada. Por quê? Porque entraram em contato com essa maravilhosa literatura. Então, se é o seu desejo contribuir para a causa de Deus nesses últimos momentos, porque se alguém duvida que nós estamos nos últimos momentos, aconselho que leia esse livro. E nós vamos ver que o fim está às portas. E como povo de Deus, precisamos estar unidos para lutarmos juntos neste último embate final. Eu já gostaria de lançar no ar aqui também um pensamento do livro Testemunhos para Ministros, na página 117, onde Ellen White diz que se deve unir o livro de Daniel e Apocalipse e fazer um único volume e mandar ao mundo. Então é o nosso desejo também fazer milhares desse livro, Daniel e Apocalipse, juntos para mandar ao mundo. Se for do seu desejo também nos ajudar nesse projeto, entre em contato. No mais, agradecemos pelo carinho e espero que muito breve estejamos recebendo outro caminhão desse. Até o nosso próximo encontro.